sabes tudo de mim, conheces minha dor. Vem me socorrer. Se em alguém te tocou, fui eu. Se em alguém te tocou, fui eu. Olha pra Você quer que o João Pedro passe para a final do A Voz Palotina? Deixe seu like e compartilhe esse vídeo. O resultado sai dia 13 de outubro aqui no canal.